aqui assim, ó. Vai cobrindo até chegar no que a gente quer. Depois aqui no lado do teto também. Tá fazendo lá o serviço fechado. Aí nós passa aqui. Primeiro, dá uma mãozinha para, né, para ter aquela textura. Para depois na segunda mão passar a parte mais grossa. O ruim daqui é que o teto é subindo. Ele vai subindo, subindo. Agora eu tenho que usar um cabo aqui para